A paz do Senhor para os irmãos, glória seja dada ao nome do Senhor Jesus Cristo, que nos concedeu estarmos aqui nesta noite, para ambos louvarmos e engrandecermos o Seu nome. Verdade é que tudo que possamos fazer nesta noite, se Deus não estiver no negócio, nada dará certo. Nós não estamos aqui reunidos diante de homens. É bem verdade que é a abertura do trabalho, no começo tudo parece ser difícil, mas eu quero profetizar que no final vai ter sabor de mel. Aleluias! Porque o Senhor já está aqui nessa noite, louvado seja o nome do Senhor. Eu quero tributar a Deus a minha gratidão pela vida do pastor Marinaldo Barbosa, que nos concedeu essa oportunidade. Que Deus os abençoe, querido. Louvo a Deus pela vida de nossa irmã Vardinésia também, que foi o canal que Deus usou para que estivéssemos aqui nessa noite. Eu louvo a Deus pela vida daqueles que vieram de perto. Louvo a Deus pela vida daqueles que vieram de longe. Louvo a Deus por aqueles que estão aqui nessa noite. E eu creio que já estão um pouco enfadigado, porque os horários já estão avançados. Mas eu quero te dizer que não é por muito falar que Deus opera. E se você tiver um pouquinho mais de paciência, pode ter certeza que a tampa da chaleira nessa noite vai voar. Não sou pregador. Sou apenas um servo do Senhor. E nessa noite o Senhor me concedeu uma palavra para falar ao coração dos irmãos. E sem dúvida, tenho certeza que Deus falará profundamente em nossos corações. Abra sua Bíblia juntamente comigo. No livro do profeta Samuel, no seu segundo livro, capítulo de número 9, foi a mensagem e a palavra que o Senhor colocou em meu coração para transmitir para a nave da igreja nessa noite. Desde já eu quero pedir a sua atenção. Não deixe que nada roube o que Deus já preparou para você nessa noite. Não deixe que nada tire a sua atenção, porque o Senhor está aqui nessa noite. E quer nos abençoar. Louvado seja o nome do Senhor. Louva a Deus pela vida dos obreiros que aqui se encontram. E tenho certeza que estarão intercedendo junto ao Pai. Para que possa nos usar nesta noite. Amém, irmãos? Livro do profeta Samuel. Cadê o meu obreiro? Louvado seja o nome do Senhor. Onde está o irmão Rogério? Não está, né? Amém. Louvado seja Deus. Livro do profeta Samuel, capítulo de número 9, o seu segundo livro, diz assim a palavra de Deus: E disse Davi: Ainda há alguém que ficasse da casa de Saul, para que ele faça bem por amor de Jonatas? E havia um servo na casa de Saul, cujo nome era Ziba. Eu chamaram o que viesse a Davi. E disse-lhe o rei: tu Ziba. E ele disse: Servo teu. Senhor meu Deus e meu Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, te louvamos porque o Senhor é bom e porque a Sua bondade dura para sempre. Te louvamos porque estamos acima de todas as coisas, porque o Senhor disse para nós outros: a minha paz eu vos dou e não a vos dou como o um mundo a dar. Nós te louvamos porque o Senhor de fato é bom, é fiel e verdadeiro. E já cremos que o Senhor está aqui no nosso meio, apesar de muitos não entenderem que o Senhor já chegou nesse lugar. Eu venho te pedir humildemente, Senhor, humildemente, que o Senhor possa usar esse simples jovem... Para pregar uma palavra que venha falar ao coração da tua igreja, Senhor. E que nenhum bloqueio das trevas possa nos impossibilitar de sentir a sua presença. Eu me escondo de trás do calvário. Me lanço diante dos teus pés suplico as tuas misericórdias. Que eu diminua... Suma nessa noite, que eu desapareça, mas que a tua graça e a tua glória venham se enaltecer nessa noite, porque viemos aqui não para adorar a homens, nós viemos aqui para tributarmos a ti todo o louvor e toda a nossa adoração. Espírito Santo, eu sei que sou apenas o canal, mas o Senhor vai ser a tão breta que soará em nossos corações nessa noite. Eu posso ver o coração, não posso ver, mas o Senhor sonda e penetra todas as coisas. Eu te peço que nessa noite o Senhor possa me usar uma vez mais. E que a tua presença venha a ser real e verdadeira no nosso meio. E que aqueles que entram tristes possam sair saltando muralhas nessa noite. E que aqueles que entraram desesperançosos, que a tua graça e a tua glória, Senhor, possam encher a sua vida de convicção. E que eles possam sair louvando e bendizendo o seu nome para todos sempre. Amém. Pode tocar, meu filho, se você quiser.